Fala, tropinha, daquele jeitão, como nós tá voltando daqui, como nós vai na casa abandonada daqueles piques, aquelas trocâncias, filho. Coração tá lá, como? Pô, nós acabamos de voltar da praça, aqueles piques, aquelas trocâncias pra jogar, vamos lá. Piada. É só jogador caro, piada. Pá, aquelas trocâncias, vamos embora. Tamo com um amigo aqui também, ó, vou mostrar ele aí pra vocês. Aquelas trocâncias. É, rapaziada. Vambora, tropinha, vou mostrar pra onde que nós vai ir, tá ligado? Nós vai por aqui, ó. Por aqui, é, aquelas crocantes. É, estrada. Aquelas crocantes, aqueles piques. Cheio de ódio, tá aí. É. Topinha. Se eu ver alguém, eu vou correr. Eu vou correr pra caralho, filho. Pai, eu vou correr, hein. Coração tá com a mulher. Fala, ali assoviou pra nós ali ainda, nós corremos. Papo é reto, o bagulho não. Gravado aquela hora. Pô, o bagulho tá de verdade. A mulher deu dois assovios. Papo é reto, assoviou duas vezes. Não sei se era mulher. Só sei tá que eu olhei, eu não vi nada. Aquelas crocantes, ela tá sinistra. Aquela espiga e aquelas crocantes. Tropinha, quando nós chegar na casa abandonada, nós vamos voltar aí com vocês, tá ligado? Mas aí, talvez, nós vamos gravar com a primeira da frente aqui. Que ainda nós chegar lá. Nós chegamos lá, nós vamos tomar câmera de trás de novo, certo? Vambora, tropinha. Vou botar um time life aí pra vocês e aquelas crocantes aqui. Aquele espiga, valeu. Não, ali dentro não, porra, mano. Só tá maluco, rapaz. Não, vai na casa aqui, os velhos tá falando com as histórias aqui no bagulho. E olha só, o bagulho não tá focando, ali, não, mano. Pode puxar num jornal aí, rapaz. Ô, a mulher morreu. O bagulho ali, não mas, tá pô, focando. Dentro da casa eu não vou entrar, só vou na escada. Mas é isso, rapaziada. Já tá quase chegando. Já tá quase chegando aqui. Ali. Ali. Aquelas crocantes. Ali na frente ali. Daqui nós já avistamos já. Puta que bagulho, pariu. Ó. Caralho, é mó doideira. Até agora chegando lá. Desculpa se eu ficar um pouquinho escuro pra vocês, trás, tá ligado? Tá? Se eu ver alguma coisa que no vento vai querer ficar parado. Pô, mano, eu vou correr mais nada. Joga o boné pra trás, bud. Ah, eu vou correr muito se eu escutar barulho, viado. Papel. Eu vou correr muito. Se eu escutar um barulho, eu corro. Até de moto. Até de moto. Até de moto. Desculpa aí que tá escuro por causa que... Mas tá bom, né? Chegando aqui, tamo chegando, tropinha. É hora de coração acelerado. Aí, olha só, vou mostrar pra vocês com a câmera da frente. Olha só, pega a visão. Espera aí, nós tá chegando aqui. Meu Deus. Vou mostrar pra vocês, espera, já voltamos com a câmera Rapaziada. Da frente. Aí, tropinha, nós tá chegando aqui, ó. As meninas tá aqui, olha ali onde que é a casa ali, ó. Não sei que dá pra vocês ver, mas é ali que é abandonado. Deixa eu chegar mais. Chegar ali, nós vai... Chegando ali, nós vamos mostrar pra vocês como é que olha, é. Olha, agora mano. Dá pra ver, velho, ali em cima. Grava lá, mano. Olha só isso. Olha lá, casa abandonada. Abandonada. Só quem tá ligado que mora aqui já tá ligado? É toda abandonada, meu. Nós vamos subir lá em cima. Nós vamos subir lá em cima. Vai subir? Vou. Caraca. Família, eu vou deixar mostrando só a casa pra vocês. Vou mostrar meu rosto, eu vou correr pra caralho, entendeu? Gente, deixa muito like. Esse vai. Bagulho é sinistro. Muito pô, like mesmo, muito papo like, é reto, cara. Filho. Vamos arrumar 500 aqui no bagulho, vambora. Aí, demorou? Tu tem moral? Agora, mano. Deixa eu me perder. Vambora. Vambora, filho. Você vai ser o primeiro. Eu não vou ser o primeiro, não. Quem vai subir? Oh, meu nome é muito feidão, velho. Tá perto. Vou lá, né? Duvido, filho. Uma palhaçada. Caralho, fiado, corre. Caralho, fiado. Fudeu. Eu escutei. Caralho. Caralho, viado! Tacaram mal perto! Caralho! Tacaram mal pedrão lá de cima! Caralho! Caralho, viado! Vai voltar lá?
Não. Roberto, vou voltar com a câmera da frente aqui rapidinho, tropa. Tropinha. Caralho. Vai chegar na luz aqui. Porra. Os caras estão brincando com o bagulho. Caralho. Vocês não vão voltar não? Porra, não. Vai voltar ali. Eu não posso. Você vai voltar? Mó pedrão. Você filho. Vai? Não. Quer voltar? Porra, pega a madeira. Pega a madeira, filho. Aceita. Mano, que doideira. Pega você, quando tu gravou, apontando ali pra dentro, apareceu o maior brilhão, mano. Apareceu, viado. Depois você volta o vídeo de novo, viu? Caraca, que doideira, mano. Tu viu? Jogaram pedra em cima de nós, velho. Jogaram mesmo. Vai ficar reto, tropinha. Mano, eu tô com caralho, gente. Nós tá igual Renato Garcia. A caça da Leandra. Caraca, viado. Tu depois viu? Depois tu pega a visão que eu te falei. Olha o vídeo. Aqui, casa madeirada. Olha o vídeo e vê o brilho que deu na hora que tu mostrou a janela. Tá perreto, viado. Tô com medo agora. E essa escada aqui, rapaziada? E aquela ali com o mato ali? É, aquela escada ali também, ó. Que sobe pra lá, tropinha. Nossa, vai deixar lá em cima. Caraca. Tá lá atrás. Meu Deus. Pera aí. Ó. Oh. Caralho, tropinha. É, tá perreto aquela escura com aquele speed. Olha lá, viado. Deu outro brilho lá. Deu outro brilho. Eu vi. Eu vi. Olha lá em cima. Brilho, olha lá em cima. Viado. Olha lá em cima. Olha ali, olha ali. Tem não, viado. Olha ali em cima. Olha ali em cima, ali na janela quebrada. Olha lá. Olha ali na janela quebrada. Tá olhando. Tem não, viado. Olha ali. Olha ali, perto do mato aqui no cantinho aqui, ó. Olha lá atrás, lá. Grava pra lá. Por que eu paro? Tá maluco. Eu deixei a blusa. Quem? Caralho. Caralho. Tu viu? Olha aí. Caraca. Tu viu? Caralho. Mano, tem gente lá. Não tem, viado. Eu tô te falando. Na janela. Você não aí. Viu na janela? Dentro do mato. Vamos lá ver então, Pedro. Eu tô te falando, viado. Eu não tô vendo nada. Então pega uma coisa. Tô falando. Tu viu o brilho? Não tem, viado. É coisa que você. Ah, outro brilho. Não. Ah, não, é da luz, é da luz. Não tem como chegar e a janela não tem luz em frente à janela. É, cara. Como que vai dar o brilho? É. A luz do poste reflete pra baixo, cara. E não, o teu flash cima. Tá desligado. É. Caraca. Mano, que doideira é essa? Pega a pedra então. Não, pega a pedra não. Só qualquer coisa nós corre. Caraca, mano. Uma correr com pedra na mão é pior ainda. É, velho. Eu não tô vendo. Vou te falar. Aí. Sexta-feira eu vou passar aqui voado. Voado quando eu vim na praça. Voado. Será que deve ter meu bolinho? Com certeza. Não, não é mentira. Tu viu na janela que tava cobrado no ponto que eu te mostrei? Eu também vi. Vou entrar aqui de novo. Ali, ó. Ali, ó. Não, viado. Eu tava não, viado. Do lado do poste ali com esses negócios. Vocês estão vendo, viado. Eu tava não, viado. Vocês estão vendo coisas que vocês vão. Olha lá, branco. Branco lá na janela. Saiu, saiu. Tô vendo não, viado. Viu? Vocês estão vendo coisa, cara. Vocês estão vendo coisa, cara. Olha um pouquinho, então. Qual é a raio? Olha só, viado. Olha ali, cara. Na janela, na última janela do canto de cá. Não tem nada, velho. Qual é, mano? Claro que tem. Caralho, cara. Tá voltando por aqui. O celular parou de gravar sem querer. Mas eles estão falando que estão vendo coisa, não é? Ainda não é mentira. Mas eles estão falando que eles estão vendo. Câmera, outro. Olha aqui. Alguma minha. Pessoa de olha branco aqui, lá. Eu não vi ainda aqui, essa pessoa. Filho, só vi a luz mesmo acendendo. Então bota teu flash virado. Um flash lá. Acendido, tá ligado? Mas eu não vi ainda. Papo é reto. Mas nós bota tá indo. Flash virado pra lá. Não, mas aí como que eu vou gravar pra eles? Então é pra gravar pra papo eles. É reto. Então já é, tropinha. Vou botar pra gravar pra lá. E é isso, pra vocês verem.
Tropinha, nós tá indo aqui agora. Eles estão indo aqui. Estão indo aqui. Nós tá indo lá pra conferir esse bagulho que eles falaram aí, tropi. Nós tá indo lá pra conferir. É aquela churucança toda. Eu não subo o mato, pior ainda. Se for coisa ruim, você vai subir pra mato? Eu não subo não, não corro. Corro pra caraca, filho. Ó, vamos ver, tropinha. Nós tá gravando aqui, ó. Pô, não é possível que eu não tô vendo, velho. Nem eu. Olha lá, tropinha, a casa é lá, ó. Só que não dá pra ver por causa da luz. Eu não tô vendo não, cara. Agora não tá ali não. Opa, opa, olha, olha ali. Mano, não tem nada. Isso na primeira lá, janela, mano. Na segunda. Ah, não. Olha lá, mano, não tem nada. Sai daqui. Clareia pra lá e joga o. Olha lá, tropinha, estão falando que estão vendo gente ali naquela janela ali, ó. Não tem ninguém lá. Quer chegar mais de perto? Onde? Vambora, Guilherme. Mano, olha lá, não tem ninguém lá não. Aí, é coisa da mente de vocês. Olha ali. Aonde? Olha ali. Olha ali. Olha ali. Aonde, mano? Vocês estão correndo. Olha ali. Olha ali. Na frente dessa janela aqui. Não tem nada, cara. Olha ali, mano. Tá achando que eu tô brincando, pô? Olha ali. Olha ali no cantinho da janela ali, ó. Da última janela de cá. Olha ali. Na frente dos matos. Olha ali. Vocês estão vendo coisa, tô te falando. Olha ali. Vem aqui. Vamos chegar mais perto. Vem cá, então, Henrique. É mato balançando. Ó. Olha ali. Agora eu não tô brincando. Olha ali. Na segunda, nessa daqui. Olha ali. Juro que eu não tô vendo. Porra, chega aqui. Vê se tu tá vendo. Vê se tu tá vendo. Eu não tô vendo, olha não. Aqui, olha aqui. Tem maldade. Pensa nisso daqui. Olha de cá. Olha ali. Não tem, mano. É mato. Quer chegar mais perto? Se não for mato, é gente. Bora aí. É mato, cara. Vamos subir lá naquela cidade então. Bora aí. Não subir. Tem que olhar pelo mato. Eu tô com medo de passar ali e ficar com a terra. Olha lá, cara. Não tem ninguém lá, ó. Clareia pra porta. Olha lá, não tem ninguém, cara. Joga pra cá de cima de novo. Joga pra cima de novo. Joga mais. Olha lá, tropinha, não dá pra ver por causa da luz. Mas não tem ninguém não, vambora, Gui. Olha ali. Vambora. Foi o Gui, ó. Eu vi, filho. Eu vi que foi tu. Eu vi, não tem ninguém ali não, cara. Não tem ninguém ali, eu vi que foi tu. Vai tomar doido. Meu coração tá acelerado. Porra. Eu já vi que... Tropinha, eu não vi essa pessoa que você tá falando que estão vendo. Vambora lá, Guilherme. Vamos lá. Se vocês estão vendo no bagulho, vão ver então. Tô dando um papo reto. Vocês estão dando um papo que vocês estão vendo. Viajou, cara. Pera aí, tropinha. Eles estão dando um papo reto que eles estão vendo. Vocês estão dando um papo reto. Papo é reto. Uma perreta de verdade. Não, agora sem bobeira, vamos lá então. Vamos lá, mano, se vocês estão vendo, sabe? Não, sem medo, rapaziada. O bagulho aqui é, pô, tranquilidade. Caralho, Guilherme, não tem meu coração. Vamos lá, mano. Vambora. O que foi essa porra que passou? Ah, qual foi, Guilherme? Mano, eu não tô vendo o que vocês estão vendo. Vambora. Vamos lá, mano. Vamos lá, aí pra frente, cara. Pra cima, quer dizer. Nós vamos deixar a câmera pra cima porque não dá pra ver. Deixa eu ver. Olha aqui, filho. Olha lá, entendi. Vamos lá. Falando que é mato, cara. Caralho, quase louco. Olha, tem ali, ó. Olha, tropinha. Ali. Ah, ali entrou um cego lá pra dentro. Vambora. Lá na frente, ó. É, tu que tá com a câmera. Tá, fica olhando pra cima. Eu quero ver. Então vambora lá. Vambora. Oh, calma. Volta. Pera aí. Olha ali, agora é sério, olha ali. Mexendo ali, branco, embaixo da coluna.
Ali dentro da janela. Pronto, por dentro da coisa, lá. Não, tô brincando, ó. Minha mão tá tremendo. Agora eu vi, viado. Agora eu vi. Tá maluco? Tá maluco, cara? Agora eu tô com uma viada. Agora eu vi, viado. Tá maluco agora. Não, calma, filho. Olha só. Quando eu falo aí. Nossa, a mente que é. Agora eu vi, tranquilo. Olha aqui minha mão. Olha aqui minha mão. Caralho, viado, vou sentar aqui um pouco. Olha minha mão, Guilherme. Caralho, viado. Foi? Não é possível, mano. Tem alguém lá dentro. Ó, os cachorros começaram a latir. Ó. Bora pra casa. Tá maluco? Vambora. Bora. Tá, olha aqui, nós tá parado perto do mato aí. Parei pra esse mato aí. Aí vem sair que eu estou lá com o telefone. Caraca, eu te falei? Pô, tá maluco, velho. Tô suando pra caralho. Cara, não é o mato, velho. Olha aqui. Não é possível. Não, era o mato por fora. Pô, mas de dia nós passamos ali. O que fez assim com a coisa branca? Aham, uhum, fez. Do lado, Gui, fez assim. Te juro, fez assim. Ali tá bom. Olha aqui. Senão não estaria tremendo não, rapaziada. Olha aqui. Olha aqui, não tô brincando não. Senão não estaria tremendo não. Caralho. Caralho, velho, já é a segunda vez. Nós passamos lá na frente. E a assoviaram. Assoviaram. Nem sei se quem foi. Vocês viram alguém? Não. Eu não vi. Eu queria ter visto. Mas engraçado que nós olhamos pra casa toda. Não vimos ninguém. Papi reto. Ninguém. Caralho, não tô tremendo. Mas é isso. Tropa, nós tá aqui já, perto da nossa casa já, quase perto da nossa casa, tá ligado? Nós tá aqui tranquilão, porra. Mó desespero, mano, nós passamos lá, o nego vai achar até que é fake, mas eu vou circular pra vocês na hora que brilhou. Brilhou e lá em cima, na... Foi na... um vídeo do nada, pensativo, tá ligado? Foi do nada que nós... Nós também lembramos do assovio, que nós não vimos quem era. Nós lembramos, nós já queríamos gravar o vídeo. É. Mano, lá em cima, na janela, apareceu um cara... Pô, apareceu um bagulho... Nem foi cara, nem foi gente que nós não sabemos, mas apareceu um bagulho de branco. Lá na janela, assim, atrás. Balançando assim, balançando assim, tá ligado? Caralho. Nem... E não teve como mostrar pra vocês... Olha aqui. E não teve como mostrar pra vocês, porque olha só, quando vai mostrar alguma coisa perto da luz, olha lá. Ele tipo que brilha, entendeu? Aí não deu pra mostrar pra vocês e tem uma luz em frente à janela, assim. Acesa, do Porsche. Passei que foi massa. Tipo, qualquer dia desses eu vou passar lá, mas vou gravar o vídeo e vou jogar a foto pra vocês também. Valeu, rapaziada. E é isso, fé. Daquele jeitão, tropinha. Espero que vocês tenham gostado aí dessa noite. Deixa bastante like, que nós vamos trazer vários conteúdos aí, maneiro. Papo reto, fé, tropinha. Respira.